pelo amor de Deus, por que tá perguntando? Se tu tá vendo, ó, gatinho, tudo bem? Oi, eita. Mas se parar assim, não parar, é. Irmã. Tá chovendo, né? Parou de chover, irmã, olha. Mentira, vó. Parou sim, Dudu, só tá bem pouquinho. 10 minutos. Oxi. 10h30. 10h30. Oxe, cadê a tia? A avó. A avó tá aqui. Mas tu já gosta de uma câmera, né, menina? Olha, filme a chuva, assim, tá? Não tá chovendo bem pouquinho, doido. Cadê a sombrinha? Vem embora, né? Não, você não vai hoje. Cadê o seu óculos? Guardou? Não vou ler hoje não. Ai, não vai ler hoje não. Ó. Embora com fé em Deus. Peraí, irmã. Espera, irmã. A sua máscara, deixa eu ajeitar. Olha pra mim. Tá bom, né, Dudu? Assim. Vai pra onde, vó? Eu vou pra missa. Ah, tá. Por nós. Vá com Deus, minha irmã. E adorar Jesus. Ah, tá igual a quentinha quando voltar. Traz o que, tia? 10h30, uma quentinha, né, pro almoço. Tchau, irmã. Te amo. Bichinha, minha irmã. Vai embora. Reze por nós, pelo amor de Deus. Né, Dudu? Para de gravar eu. Você não tá vendo que eu estou toda coisada? Eu tô com saudade. Eita, não vou cantar a música desse homem não, porque ele é um miserável. Um batedor de mulher. Né, Dudu? O que, tia? Esse homem. O DJ espancou a mulher. Olha. Olha o fezão. É o que, tia? Fezão. Ovo, mole. Fezão. Tá bom. O barril botou sal demais. Muito sal, não foi? Foi. Eu vi ela pegando um monte de sal desse jogando dentro da panela, tia. Foi mesmo. Ela fez assim, ó, abriu, Pra dentro. e aí foi assim, Foi mesmo. muito. Misericórdia, Deus tá minha coisada. Que é isso, hein, tia? É uma xicrão. Ah, tá. E aqui é a garrafa de água. Eu vou tomar água agora. Ah, é. A água pega fogo, né? Minha, pô, escaldante. Ah, tá. Isso aqui é açúcar. Isso aqui é açúcar. Açúcar? É. Olha, e a Clarinha, viu? Ela descobriu a B. Ela descobriu. Como é que Clarinha. ela fez assim, a sexta-feira. Foi sexta? Foi quarta. Ela abriu. Tim, no chão aí. Eu Derrama, tia, vai. Tu é doida? Sou criança. Aí eu saindo do quarto, ela. Olha. Eu disse, Clarinha, pelo amor de Deus. Eu ia dar jogo ali lavando o prato e ela. E a avó não percebeu, não? Não, ninguém percebeu, não. Ela simplesmente pegou, subiu na cadeira, tirou. Isso é rápido, é num minuto. Menina, despejou aqui. Quem limpou? Ah, tá. A minha da joelho com a pá e a vassoura. Limpou, pegou e ainda ficou coisado. Que o Bill tirou a sandália e saiu andando no meio da casa. Disse que a casa tava sujinha disso aí. Não foi sua neta que derrubou o açúcar. Tudo. Que é isso, hein, tia? É água, menino. Eita, será que É água com corante preto, né? pegou a pressão na panela, Dudu? Me ajuda. Misericórdia. Ui. Será que pegou? É. Essa carne não vai cozinhar nem tão cedo. E agora? Ele não explodindo. O fogo tá ligado, tá? Pegou? E agora? Aqui, ó. Vou nem mexer nela. Só assim um pouquinho, né? Olha pro café.
Tá. Meu Deus. Que milagre pegou? Me dê meu café. Bora pôr o café aqui. Deu o café assim. Tá? Eu não sou doida, eu botei e deixei o café aqui. Achando. Chama na grande. Ah, ela aí é pra aí. Aonde? Vai, eu tô. Vamos comer bolo. Acabou com o café, não tá? Bolo de novo. Se eu não comer ontem, eu gravei até um vídeo. Ontem foi ontem, meu filho. Hoje é hoje. Hoje é domingo. Pé de caixinha. Olha que bolo lindo. Olha, Dudu. Olha. Foi comprado aonde que a senhora Não, disse não ontem? vou fazer propaganda da loja não, viu? Que eu não tô ganhando nenhum dinheiro com loja. Por que a mulher tá gritando aí na rua? Vai lá saber. O quê? Vamos lá. Oi, oi. Saúde. Não pode estar ligando a luz, não. Ah, tomate, cebola, coentro. Vai. Dureiro. Descobriu o que era. O que é? Tomate, cebola, coentro. É só pra mim, minha filha. Eu sou uma celebridade, né? Paga o meu salário, vá. Paga o meu cachê. Oxi. Verdura e coentro. É, ele tá gritando assim. Eu entendi verdura e coelho. Verdura e coentro. Porque ele tem que gritar, né? Puxar no coentro. Tá barulho lá. Como é o bolo hoje, Dudu? E Comi. por que você tá vendo de novo? Que eu tô comendo bolo. Mas eu não comi ontem. Tô comendo. Você fala pra sua mãe. Oxi. Tá bom, meu filho. Tá falando grego aqui. Falando igual a Clarinha. Fala, ninguém entende. Você pausou? Se inscreva, deixa o seu like, se inscreva no canal.